vou tomar um açaí e depois a gente vai embora, né? Mas tá tão gostoso, né? Que a gente queria viver intensamente esses momentos maravilhosos junto com a minha prima aqui. Muito gostoso. Agora, então, nós temos um tempão ainda pra andar na cidade de Umuarama agora. A Isabela vai fazer faxina na casa do Eduardo. Vai? Eu tô morrendo de fome. O Eduardo mora perto de você, filha, Maria? É verdade, tadinha. Mora. Ele mora num apartamento. Pertinho de vocês? Então, uns 800 metros de casa. Ai, gostoso, que legal. Assim é bom, né? Vou passar lá, eu vou te mostrar. Ele mora sozinho? Mora sozinho. É, minha filha, as crianças estão tudo querendo morar sozinho. Daqui a um tempo a Isabela fala, vou querer o meu apartamento também. Não. Aí você fala, Isabela, não dá. Morar comigo. Só se casar um dia, né, Maria? Não é isso. Nem ela casar, ela vai morar comigo. Sério? Morar comigo ainda. Chegamos, meus amores. Vamos fazer um xixi, tomar uma água e nós vamos partir. Chegamos na casa da Maria de novo e depois mais tarde vamos pra casa. Mas estamos se divertindo bastante. Tá legal. Oi, Amora! Qual que é a Amora? Essa aqui é a Amora. Oh, Amora! Amora! Ih, tá que bonitinha! Tudo bom, princesa? Você tá boa, princesa? Essa aqui é a Amora, gente. Olha que linda! Que linda! Ela chora. Não, a minha cachorra é uma benção. Ela ama Maria, olha. Assim de odeia todo mundo. Só não. Minha princesa é essa, né? Que o pessoal é igual a nós, gosta dos cachorros. Olha aí, meus amores. Ama os bichinhos, igual a gente. Eita, nossa! Olha. Eita! Eita, bichinho gordo! A minha menina! Essa é uma meninona. Tadinha, ela parece um baleia. Mas a mamãe já vem, tá? Saudade, você. A mamãe vai ali, mas saudade já vem. De você que você vai trabalhar. Tá bom, mamãe? Já volto. Quando ela chegou, ela falou: isso é sofrimento. Saudade. Isso é saudade. Saudade. Saudade de você, Maria. É carinhosa, ó. Ela é muito querida. Ela é muito querida. Essa daqui. Não vem. Aí, mãe, dá um beijo nela, mãe. Tem que ser na boca. Princesa. Você também, vou te falar, hein? Agora ela tá feliz. Vem, Amora, vem. Vem, Amora, vem, meu amor. Vamos pra casinha, vamos? Vamos pro cativeiro, vamos? Isabela, pega. Ai, eu não aguento ela. Ela se joga no chão. Essa vergonha tá de propósito. Meu Deus. Bora. Vamos pro cativeiro, meu amor. Meu Deus. Ela não quer ir pra lá, não. Ela não quer. Olha lá, fica vendo. Vem. Ó, o que ela vai trazer pra mim, ó. Ai, dá, tadinha. Mamãe, dá aqui pra mamãe. Dá. É um bichinho. O meu cachorro faz isso quando ele quer chamar atenção. Pra dar atenção pra ele. Você chega em casa, meu cachorro já pega a bolinha. Ela pega mais. Ô, minha menina. Ô, meu Deus. Ah, olha que eu vou ensinar, nós vamos brincar um monte, tá? Você vai dormir comigo hoje. Vou ter que dormir aqui fora, agora nós dormir junto, então. Tá bom? Eu vou dormir junto hoje, tá? Tchau. Tchau. Eu vou trazer um ossinho pra você. Vamos na nossa casa, tem osso. Nossa, mas você... olha o que a Maria faz pra compensar a ausência dela. Olha o tanto de brinquedo que tem ali. Toda vez que sai, traz um brinquedo. Eu vou trazer um osso. Você pode fazer ela, mãe. Dá a mão pra mãe. Olha lá o tanto, mãe. Dá brinquedo. Mãe. Vem cá, vem. Tem ela, até uma galinha ali. Dá a mão pra mãe. Ela não quer dar a mão. Essa não sabe dar a mão pra mim. Essa aqui sabe. Aí a Maria vai lá e fala: vou trabalhar muito, vou trazer um brinquedinho pra minha cachorra. Tchau, bora, tchau. Tchau. Dá a mão pra mãe, então. Dá a mão aqui pra mãe. Aqui, ó. Já tô começando a pegar o brinco dela. Ela lembra, você viu? Eu disse dela, dá a mão. Tá apanhando kawaii, gente, pequenininha assim. Tchau.
de cachorro. Amor, estamos indo agora. Vamos fazer o que agora, Maria? Nós vamos no açaí. Ah, vamos tomar um açaí bem gostoso, gente. Bora junto conosco. O passeio ainda não terminou. Ô, Jenny, quando você anda na frente no carro, você não passa mal. A gente passa mal quando a gente anda atrás. Nossa, muito. Depois você vem na frente. E depois de comer. Se você quiser vir na frente, você que sabe. O DBS já é aqui, ó. Vamos parar ali no DBS. Aí você toma um geladinho, um sorvetinho geladinho. E já melhora tudo. E tenta respirar pela boca, porque talvez ela tá com o nariz tampado aí, o rinite, fica respirando pelo nariz, sem estar conseguindo. Né, Maria? É. É, José, você deixou bem estreito aqui pra mim, mas vou ter que entrar aqui. Vou tomar muito tempo pra vocês mais não. Ô, gente, o fio da cachorra chamou vocês pra tomar sorvete. Eu moro hoje cedo, aí eu não vou tomar banho não, tá muito frio. E a mãe tá reclamando do frio hoje cedo. Sozinho e um sorvete junto. Eu vou lá pegar, vamos lá pegar? Vamos. Tem gente não, ela pensa em tudo, né, tadinha? Porque ela já foi roubada muitas vezes. Eu nunca fui, não. Não? Por isso que é assim. Morango. É o quê? Açaí? Esse aqui é um açaí com morango. Esse aqui é o tradicional, sem nada. Esse aqui, ó. Qual que você vai querer, mãe? Eu, qualquer um. Um pouquinho de banana também. Até que eu vou falar com essa moça. Aí, se você quiser misturar com sorvete, tem sorvete então. A mãe pegando. Poxa, pelo amor de Deus. Eu não posso ir, não? Eu não sei o que você acha, meu Deus do céu. Agora vou pegar. Ué, não tem culpa, você comeu doce já? Eu não. Ó, gente, esse é o meu. Esse é o da minha mãe. Minha mãe não pegou nada. Ô mãe, você roubou meu kiwi. Você não acredita que ela fez. Ela já catou até o seu kiwi. Catou, né? Meu kiwi. Ô, polaca, nós que somos apressados, larga as coisas tudo pra trás. É. Ela é igual a Isabela. A Jenny é igual a Isabela. Olha só, quando gente. Quando a Isabela chega com o dela, eu quero as coisas que tem no dela, porque eu não enxerguei, não. Eu tava passando. Minha mãe tá ali comendo já, ó. Primeiro eu tenho que tirar a foto. Eu sou a verdadeira blogueira. É porque eu vou tirar a foto. Ó, meus amores, minha outra rodada. Tá uma delícia. Gostoso. Bora tomar um açaí bem delicioso, com muita fruta, meus amores. Olha aí. Duas vezes eu tomei. Não, vou inteirar com essa. Meus amores, tá um frio. Bastante frio agora. Friou, né, gente? Tá uma delícia. O açaí. Lugar gostoso, né, Maria? É delícia. É melhor sair antes do trânsito, hein, mãe? Do é pico, mesmo. Hein? Você tá pronto. Movimentada, né, Maria? 10 pra 6. É mais movimentado? Muito movimentado. Aí serve, né? Vamos. Vai embora, meus amores. Vou voltar. E pra casa, já se passeamos tanto, divertimos, andamos, comemos. Eu me diverti muito hoje. Tentei ganhar o ursinho várias vezes, mas não deu certo. Lá, pegar o ursinho lá, naquele lugar lá. Não deu certo não, meus amores. Não tenho sorte pra isso. Amém, amém. Obrigado por vocês terem vindo. Muito obrigada por vocês terem vindo. Muita saúde, depois vou dar teu presente. Não trouxe. Ô, polaca, para com isso. Eu já falei pra você que não é pra me dar presente. Senão eu vou ficar chateada. Porque eu chamei vocês, porque vocês já é presente pra mim. Vocês param de falar assim, que eu não gosto. Quer presente melhor que isso aqui? Quer? Pra mim não tem. Não tem. Então, tá quentinho aqui. Viu? Atrás tá quente, né? É gostoso. Bom, bom, hein, Maria? Gostoso, confortável. É bom que é couro, né? Ele é bem confortável.
se divertindo da minha, se despedindo da minha princesa ali, meus amor. Tchau, princesa. Deus abençoa por esse dia maravilhoso que nós passou junto, viu? Você é especial. Feliz aniversário. Foi um presentão você ter vindo aqui ficar comigo esse dia, essa tarde maravilhosa. Feliz aniversário. Muita saúde, paz e alegria pra você, princesa. Você é maravilhosa. Gente, vamos tchau. Já dei um abraço nela já, gente. Viagem, tá? Meu carro preparando pra ir embora pra casa. Pedi o Senhor Jesus pra entrar aqui junto conosco. E estamos indo pra casa, meus amores. Deus abençoe a vida de todos. Muito maravilhoso foi esse dia de hoje. Muito feliz. Estou muito feliz. Graças a Deus. Bora pra casa, meus amores. Põe o cinto, hein, gente. Esquece não. Estamos indo embora já. Gente, estamos indo embora pra casa. Olha aí como é que tá movimentado. Sueli Luz que Brilha. Sueli Luz que Brilha. Meu Deus do céu, o carro virou ali. Chegar em casa, você não vai relar nesse celular que eu vou postar os stories, tá? Tá bom. Eu gravei. Eu tenho os meus também, né, Flor? Você gravou, mas vou postar no seu Instagram. Indo embora pra casa, graças a Deus. Tivemos um dia maravilhoso. A motorista aqui. E estamos indo pra casa, gente. Um pouquinho cansadinha, né? Mas que bom, a gente vai chegar em casa de dia ainda. Tem nossos cachorrinhos, nosso gato, tudo com saudade da gente. Tô assistindo aqui o DVD do Anderson Freire. E a gente tá indo pra casa, gente. Tivemos um dia maravilhoso. A Maria foi incrível com a gente. O aniversário é dela e o presente foi nosso, né, mãe? Foi. Maravilhoso, hein? Muito obrigada, Maria. Foi incrível, viu? Muito bom mesmo. Gostamos de tudo. Foi tudo perfeito. Tem alguém aqui que tá com sono. De noite, gente, toda noite. Eu vou contar uma fofoca aqui. Toda noite ela acorda de madrugada, acende as luzes, tudo. Faz um maior pampeiro. Por causa do gato. Ele, pra dar comida pro gato? É. Aí, gente, me acorda. Depois eu demoro pra conseguir dormir. Toda noite, é no mesmo horário. Toda noite. É o gato, menina, é o gato. É o gato? E quando ele dorme comigo? Ele dorme comigo. Ele vai a mesma coisa me perturbar quando quer comida se você não levantar. Chegamos, gente. Estamos em Mariluz. Tava com saudade de Mariluz, mãe?
Ou você prefere dirigir um arame? Ai, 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 menina do céu. Mas olha, aquela comilança deu uma... Um sono? Um sono. Minha mãe tá morrendo de sono aqui, gente. Foi muito bom, né, mãe? Tava bom, comi camarão. Mas passou tão rápido, né? Camarão gostoso, já, você viu? Passou tão rápido, gente. Gente, então vou mostrar o que a gente comprou em Umuarama, né? A gente comprou essa touca aqui. Minha mãe já tá ali tentando arrumar dela. Essa, aquela ali é da minha mãe e essa é minha. Ó, compramos essa. Compramos 4 creme dental, desse daqui, Oral-B. Compramos 2 desodorantes, desse daqui, da Monange. Compramos esse creme aqui, gente, Scala, né? De Aborandi, pra quem tem cabelo cacheado, né, vocês entendem, né? Precisa, gente, esses cremes aqui. E ele é 2 em 1, ele é tanto pra hidratar quanto pra pentear. Então é ótimo esse creme, viu? Super indico. E compramos 5 sabonetes desses aqui, Albany e Nivea. E compramos também essa vitamina C aqui, ó. Essa vitamina C aqui. Essas comprinhas aqui, gente, tirando a touca... Deu 50... Peraí que eu vou olhar na notinha. Então, gente, essas comprinhas aqui deu 55,68 centavos. A touca foi R$14,90 cada uma, né? R$14,99 cada uma, ó. Aqui, ó. A touca foi R$14,99 cada uma. E compramos também as botas, gente. Tem gente que acha que nós saímos de casa com essas botas, né? Mas, na verdade, a gente comprou lá. Pagamos R$60 em cada, né, mãe? R$60 em cada bota. Quê? Olha lá, gente. Comprou a mais clara, agora vai querer a mais escura. O que aconteceu? Estragou? Não, não tem nada errado. Você sabe. O que você acha? Sua menina esperta demais? Eu acho. Eu sempre vou achar você esperta, mãe. Ô, mãe, você saiu de casa tão bonitinha, agora tá tão acabada. O que aconteceu? Não, embora, né? Que aconteceu? Gente, pra e aí, compramos essa bota aqui também. Nossa, pra minha mãe. Tava e essa meia, mãe. Quanto foi a meia? R$4. R$4 a meia e R$60 a bota. Eu tinha ido de tênis, gente. Você falou, pessoal, ali no trânsito, como é que tá? Meu amor, fechou a saída pra Mariluz e abriram outra com direct colocado. Aí eu entrei pra cidadinha lá, aquela, sei lá de Santa Helena. A gente tava indo pra Guaíra, saída pra Guaíra. É, aí lá na frente eu voltei pra trás. Não tinha saída pra cá, não, meu amor, nem a placa que indica. Falei, tô frada. Ah, gente, esqueci de gravar isso aqui, ó. É tipo um tonalizador, eu acho, pra cabelo loiro. Loiro, claro, dourado. Peraí, não tá focando. Loiro, claro, dourado, irisado. Aí a minha mãe comprou esse daqui, ó. Ela experimentava, vamos ver se é bom. Acho que foi 11 e pouquinho. Então eu esqueci de mostrar esse, gente. Agora que eu fui olhar, falei, mas o que, que é isso que eu não mostrei? É, gente, a gente comprou na farmácia também. Tá incluso nos R$55, viu? No dia seguinte... Fala uma coisa pra você, amor. Eu tô todo de casalhadinha hoje. Mas, amor, eu tô cansei de ser feia. Eu vou me arrumar agora. Uma menina solteira. Andar mais arrumada do jeito que eu tô andando. É aqui em casa, mexendo com o jardim. Eu tenho que se arrumar pra arrumar o jardim. É, yeah. É. Porque senão eu não caso mais nunca. Eu já vou fazer 50 anos. Daqui 4 anos. Ou é 3? É 3. Ou já tem 50? Não sei. Em casa vai nunca, né? Fica velho demais, largado. Tem que cuidar. As meninas novas, lindas, maravilhosas, aí não precisa se arrumar, não. Vai precisar quando chegar na nossa idade. Aí começa. Ganhar a beleza através do esforço. Porque, aliás, as meninas novas não tem nem tempo, né, meus amores? Começa a trabalhar, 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 né? Meu não tinha tempo de se arrumar, não. Era mais feio do que agora. É, por quê? Meus amores. Mas não é pra isso que eu liguei a câmera. É pra falar outras coisas pra vocês. Pera aí, vamos conversar sério agora, nós. Que, meu? Tô me aquecendo aqui, arrumando minha blusa, ó. Ô, meus amores, a Shauna tá com ciúme que eu falei que a Isabela é linda. A Isabela que tava com nós hoje, a menininha moreninha. Eu falei, não tem culpa, Shauna. Eu sou loira, eu gosto de menina morena. Do zoinho preto.
dos olhos pretos. Não, você falou que ela é linda milhões de vezes, não foi uma vez. Ah, mas ela é linda mesmo, não é só aparência não, minha filha. A menina tem um brilho, a menina é legal, simpática, amorosa, é um doce. E Maria também, mesma coisa, a menina puxou ela, né? E os meus cachorros tá aqui, meus amores, desejando um ótimo dia pra vocês também. Bom dia do Milo e da Cindy. E da Sueli, luz que brilha. Beijo no coração, herada gata, linda, homens guerreiros. Não importa se vocês estão lindos, o importante é que o coração de vocês esteja feliz. Porque a beleza nós conquista através do sorriso e da alegria. É, vamos transmitir alegria aí. Se tiver dois dentes, dá um sorrisão lindo. Peguei minha touca de volta, meus amores. A preta dá um destaque muito forte em mim, sabe? Porque daí eu fico muito branca, então tem que ser uma cor mais clara. Melhora pra Jenny, a Jenny também é linda, a Jenny também é linda, também é maravilhosa. Fica com ciúme não, Chama. É que eu gosto das meninas porque elas têm amor no coração, simpática e bonita mesmo. Não, você... São linda mesmo, linda você demais. Você falou que ela era grandona ainda. Ah, é? Eu ponho a bota, fiquei do tamanho dela. Tomando vitamina C, tô fazendo bolinha na boca. É um comprimidão bem grandão, docinho, sabe? Não é bom não. Dessa aqui, ó. Eu só tomo porque é gostosa. Se fosse ruim, eu tomava nunca. Eu preferia tomar xarope de limão, mas não tomava. Amores! A gente tem algum compromisso? Você tá tão arrumada? Eu tô falando que eu não vou ser mais feia. Tô cansada disso. Meus amores, já falei no vídeo anterior. Você não escutou, não, é? Meus amores, a gente perguntou se nós temos compromisso, pessoal. Você não pode se arrumar mais, não, nessa vida. Nossa, vou me enjetigar, vou me trancar no quarto. Mas não foi pra isso que eu liguei a câmera. Meus amores... Uma hora que não vira meme isso aí, mas não foi pra isso que eu liguei a câmera? Todo dia você fala isso. Meus amores, foi pra dizer que eu me diverti muito ontem. Comi uma comida saborosíssima. Ontem eu comi, sabe o que é, meus amores? Um peixinho lá, sabe? Camarão. É. Eu comi camarão. Você corta parte do peixinho, hein? Eu comi camarão, meus amores. Tava gostoso, hein? Camarão empanado. Ai, bichinho gostoso. Nunca pensei que fosse gostar daquilo, meus amores. Eu achei ele um bichinho feio. Camarão, meus amores. Comi comida japonesa ontem e gostei. Os japoneses aí. Um beijo pra vocês. Vocês cozinham bem pra cacete. Mãe! Eu comi bem demais ontem lá. Vixe, nossa. É R$100 o quilo. Eu comi meio quilo e pouco. Deu 48, 58. Meu Deus, 58 também? Como é que pode? Meus amores, quem manda o povo cozinhar bom demais, né? Nós que rale, né? Pra conseguir se divertir no, na lanchonete japonesa. É, meu amor, tem que ralar pra poder guardar o dinheiro pra ir lá. Porque lá é gostoso demais, é delícia. E minha prima fez isso de manhã já. Ela trabalhou cedo. Fez duas, participou de duas cirurgias. Ganhou dinheiro e fomos divertir. Gastamos tudo, eu acho. Foi claro. Gastou tudo, eu acho. Ela falou pra mim assim, que era pra comprar um açaí. Eu comprei. Põe aí pequeno, né? Eu falei, eu tô de regime, né? Ela me deu mais 20 reais. Vai lá e põe, enche tudo que você gosta. Aí eu fui lá, põe mais um pouco. Ainda sobrou toco, dei a ela. Porque eu não sou muito de comer muito. Vocês sabem como é que eu sou, né, gente? No lugar, eu sou comportada, viu? Como é que você é, mãe? Pensa um açaí gostoso, mas olha, o mais gostoso era as frutas, porque eu sou apaixonada por fruta, eu não gosto muito de açaí, mas as frutas, né? Coloquei tudo que eu gosto, manga, abacaxi, kiwi, morango, tudo que eu gosto, aquela salada de fruta, né? Aí quando eu procurava o açaí, era bem pouquinho, porque eu ponhei pouquinho, eu gosto mais é de fruta, né? Então, meus amores, a minha prima me convidou pra ir pra lá, né? Ela tá na... mês de férias, mesmo assim ela vai lá fazer uns bicos no serviço dela. Ela trabalha há mais de 30 anos, então ela é muito boa, uma funcionária excelente. Aí quando tem cirurgia, sempre ela participa, sabe? Acho que a Maria já pegou uns 3 mil moleque. Né, gente? Era que ela pega da mão? Fora as meninas. É, Maria faz parto direto, cesárea, mas os médicos, a Maria é eficiente. Por isso ele sempre chama ela, né? Ela vai fazer cirurgia e volta. Aí ele tirou a tarde pra nós, depois de meio-dia, depois da cirurgia. Aí nós fomos se divertir. Maria já tinha ganhado o dinheiro pra nós gastar já. Mãe! Tudo certo. Não, é que ela falou pra mim que ela trabalha pra viver. Bem, é a Maria falou. Eu também tô fazendo isso, Maria. Só não tô tentando pra viver muito bem, porque o salário tá meio pouco, mas vai melhorar, eu creio. Então tava gostoso. Agradeço a Maria.
Princesa, Deus te abençoe pelo carinho. Foi maravilhoso. A tua filha é muito educada, cheia de amor. Voltei pra casa encantada pelo amor de vocês e o carinho, viu? Não era nem... E linda, né, mãe? Não era nem... Olha, não era nem que a Maria gostar tanto de mim, porque quando eu era pequena eu fiz uma sacanagem. Ai, você já contou, mãe. Eu já contei. Pra vocês, no vídeo antes, né? Vocês já sabem. É quando a gente conta pra vocês ou ela põe na descrição. Não sei como é que é.